Estão me vendo? Estão me ouvindo? Como que está a imagem para vocês? Vamos ver aqui como é que está. Me digam como é que está a imagem e o áudio, se está tudo certinho. Estão conseguindo me ver? Oi, Denise, Cleicione, Nilza. Tô vendo o comentário de vocês. Vocês estão me vendo? Rosane, a Selma. Oi, Dati, tudo bem? Vocês estão conseguindo me ver? Estão conseguindo me ouvir? Tá tudo direitinho? Me mandem aí se tá ok. Oi, Duda, bem-vinda, viu, Duda? Bom retorno aí para ti, descansada, tá? A Cleicione tá me vendo e tá me ouvindo, tá bom. A Dati também. Imagem e som em ordem. Obrigada, Lina. Oi, Zaida. Boa noite. Obrigada, viu, por compartilhar. As meninas que puderem compartilhar aí para me ajudar a divulgar, eu agradeço, tá? Ó, do Japão. Que legal. Kren Yumi Maeda. Bem-vinda. Luciana Couto, tudo bem? Marli, Norma, oi Norma, tudo bem? Vocês estão bem? Vamos fazer coruja hoje? Todo mundo gosta de coruja? Não tá vendo, Denise? Atualiza, Denise, sai e atualiza. Oi, Márcia, boa noite, tudo bem? Bem-vinda. Eu vou atualizar aqui meu celular também. Obrigada, Dati. Oi, Márcia, bem-vinda. Josi. Tá bom, Norma? Então tá bom, que bom. Ama coruja, Luciana? Tem bastante das meninas que gostam, né? Oi, Graziella, bem-vinda, tudo bem? Marina, vocês gostam muito de coruja? Que bom! Então, acho que hoje eu acertei. Vamos fazer uma corujinha bem simples, mas que fica bem bonitinha, tá? Lindezas, linda coruja, isso mesmo, vamos fazer coruja hoje. Ah, o meu aqui tá aparecendo. Denise, se você estiver me ouvindo, atualiza, que o meu eu atualizei aqui, tá aparecendo, tá? Boa noite, Meire, tudo bem contigo? Rosângela, de onde que vocês são, meninas, para eu saber aonde é que a gente está chegando? Ó, Tamandaré, que legal. Tá de férias, Thelma, que inveja. Inveja boa, tá? Tá fazendo coruja também, Graziella. Tá na fase das corujas. Oi, Bia, tudo bem? E o pequeno, tá acordado ou tá dormindo? Apaixonada, Marina, por coruja? Eu vou te dizer que eu tô apaixonada pelo meu cisne. Oi, Marga, a Marga de Curitiba, que legal. Tá ruim, Rosângela? Atualiza, de repente ela ajuda. Tava com saudade também, Bia. Uberlândia, Paraíba. Tudo bem com vocês? Balneário Barra do Sul, Santa Catarina. Deve estar quente aí, né? Sorocaba, Curitiba, Anápolis. É muito quente aí, Sandálias, a Goiana. Qual que é seu nome? Rondônia. Deu, Denise, graças a Deus. Serrana do Rio, ai que legal. Ah, tá chovendo. De férias em Cabo Frio, ó que legal. Pedro tá acordado? Ah, tá com a avó. Mas dá um beijo nele. Bem quente, ó. Tudo bem com vocês? Como é que vocês passaram de fim de semana? Foi tudo bem? Passaram bem? Começaram a semana com o pé direito?
para chamar muitas encomendas, muitas coisas boas. Ô, Bia, que carinho, obrigada. Oi, Camilinha, tudo bem? Eu falei com o Rodolfo hoje, se tu precisar, tu me chama, tá? Me chama no Whats, que é mais fácil da gente conversar. Eu tô meio louca assim, eu não tô conseguindo entrar no grupo, tá? Eu vi que tinha alguma coisa para mim ali, mas eu não consegui parar para responder. Oi, Márcia, tudo bem? Bem-vinda, tá? Hoje a gente tem gente até do Japão, tô muito feliz. Vamos passar conhecimentos para o mundo, né, meninas? Trocar experiências. Vamos lá? Quem que gosta de coruja? Hoje a gente vai fazer coruja. Indaiatuba. Oi, Efigênia, boa noite. Muito bem-vinda. Tá no pique? É isso aí, Luciana, sempre no pique. Não pode desanimar nunca. Fazendo pelo menos uma coisinha e postando lá nas redes sociais para a gente chamar os clientes, mostrar que a gente sabe trabalhar, que a gente tem criatividade, que a gente tem muitas ideias. Oi, Cecília, bem-vinda. Elaine, Rio Grande do Sul, Rosário, é ES? O que que é o ES? É Espírito Santo, Império da Zona Sul? É isso? Me corrija se eu falei errado. Hoje, Bia, a gente vai fazer coruja. É uma coruja simples, mas que fica bem fofinha, hein? E eu trouxe aí ela com uma ideia diferente para a gente fazer. Francisca, apaixonada. Oi, Adriana, boa noite. Lourdes, Itapetininga. Que bom, Lourdes. Fico muito feliz, muito, muito feliz. Sempre que precisar de mim, pode me chamar, tá? Se eu demorar um pouquinho para responder, que eu estou enrolada com umas encomendas ou com os projetos novos aí, que eu estou com umas ideias. E aí eu respondo para vocês. Pode ser 4 horas da manhã, mas eu vou responder, tá? Cecília, do Rio de Janeiro. Oi, Ana, boa noite, tudo bem? Meninas, vocês que estão chegando agora, se puderem compartilhar para mim, eu agradeço, tá? Para a gente poder aí colocar a live para mais pessoas, para que a gente possa divulgar. Hoje a gente tem molde gratuito, tá? Eu coloquei o molde ali em 3 tamanhos, porque na verdade tem uma cliente aqui de Salvador que ela me pediu umas corujas, né? E aí, como eu precisava fazer ela menorzinha, precisava fazer ela média, precisava fazer ela grandona. Aí eu tive que fazer umas alterações no molde, né? E acabei disponibilizando para vocês das 3 formas, para ficar mais fácil aí para quem quiser fazer. Obrigada, Ana. Oi, Claudete, abraços para ti também. Jundiaí, que legal. Boa noite. Quem eu não dei boa noite ainda? Para Marta. Hoje a gente vai fazer corujas, Márcia. Eu dei boa noite para Ana. Oi, Vórdza. O que que vocês acharam da coruja? É bem simplesinha, mas fica bem fofinha. Gostou, Denise? Obrigada, Efigênia. É bem fofinha, tá, gente? Que a gente vai fazer. Na verdade, ela vai virar ainda um vovô. Um vovô coruja. Tudo bem, Vórdza? Vamos fazer coruja hoje, Vórdza? Aí eu disponibilizei o molde para vocês, vai ficar lá no meu perfil, vai ficar na minha página e na Santa Fé, se vocês já quiserem baixar, tá disponível lá no blog, no Face da Santa Fé. Tá disponível já no Face da Santa Fé, se vocês quiserem baixar, já tá lá disponível. Aí, para facilitar, eu fiz dos 3 tamanhos, que aí fica melhor para vocês conseguirem fazer, não precisa mudar, não precisa aumentar no PDF nem nada. Aí fica mais fácil para oferecer como lembrancinha, como centro de mesa, como mesa de decoração. Oi, Maíra, bem-vinda, tudo bem? Maria José.
Sara, que legal que vocês gostaram. As meninas que estão entrando aí ainda não ativaram o botão da notificação. Ativem o botão da notificação que sempre que a gente estiver entrando em live, o Facebook avisa. Aí a gente sempre vai estar trazendo coisas legais esse ano aí para vocês irem acompanhando, para a gente trocando ideias. Estão conseguindo me ouvir? Estão conseguindo me ouvir? Tá tudo certo? Não parou nada aí para vocês, não, né? Eu fiz, Bia, esse monte de corujinha aí que ficou super fofinha. Obrigada, Claudete. Assim, ó, é aquilo que eu falei para vocês, tá? A gente tá com a parceria aí com a Xumi, que é a representante oficial da Brother aqui no Brasil. E com a ajuda da Scan Cut, né, que é a cortadora da Brother, eu corujinhas em um dia. Estão conseguindo me ouvir? Tá parando? Tá travando muito? Vamos ver, a gente vai esperar um pouquinho para ver se melhora. Tá falhando. Para você seguir, certo? Tá melhor? Melhorou? Me digam se já tá tudo certinho, se vocês estão me ouvindo, tá? Para que a gente possa seguir. Como é que tá a imagem? Melhorou, Claudete? Se tiver travando muito, a gente dá uma mexida aqui. Vó, Maria José, a gente vai fazer coruja hoje. Tá ruim o áudio, meninas? Como é que tá o áudio? Tá normal? Eu vou esperar um pouquinho, vocês me digam se tá tudo certo pra gente continuar, tá? Que a gente deu uma atualizada aqui pra ver se vai melhorar. Voltou, Bia? Tá ótimo. Nunca fez de feltro? Ah, então vamos fazer, Maria José, de feltro. Ela fica linda e tem tanta estampa bonita da Santa Fé que dá para fazer assim coruja de tudo quanto é cor. Me digam se está tudo bem para a gente poder começar. Eu quero a lista para ter material de nossa. Ouricuri. Pernambuco? Agora sim? Oi, Helena! Tudo bem? Edviges, boa noite. O que que é não, Claudete? Não melhorou? Tudo bem, Edviges? Seja bem-vinda, tá? Manu Casas Lanu. Lanus. Obrigada! Posso seguir, meninas? Tá tudo certo com o som e com a imagem? Oi, Andréia, tudo bem?
Atualiza, Denise, a página, vê se melhorou. Oi, Cida! Que bom te ver! Tudo bem contigo? Boa noite, Sônia. As meninas que estão entrando aí, sejam muito bem-vindas. Paula Soares. Vamos lá? Posso colocar então a lista de material para que a gente possa fazer aí a coruja? Tá falhando um pouquinho, Ângela. Dá uma atualizada na página, vê se melhora. Ai, Vordes, obrigada, mas tá bem simplesinho, viu? Oi, Kida, que bom falar contigo. Rose, seja muito bem-vinda, tá? Pela primeira vez. Aproveita aí a live, tá? Então, assim, ó, o que que a gente vai usar? A gente vai usar tá? A gente vai utilizar tanto liso como estampado. Aí vocês escolham a cor que vocês quiserem, tá? Bora corujar, é isso aí, Denise. Então vamos lá. É, eu coloquei aqui, ó, cola de silicone, forrobel ou manta, tá? Conforme a gente vai fazendo, eu vou mostrando para vocês. Cola quente, enchimento, linha de costura e linha de pesponto. Vou mostrar para que que eu utilizei a linha de pesponto. Agulha, a número 7 é a que eu utilizo, porque na verdade eu utilizo com as duas linhas. Quem vai utilizar linha de costura e quiser usar uma agulha mais fininha, pode utilizar uma agulha mais fininha, tá? Termocolante é opcional, eu vou mostrar o que que eu fiz com termocolante, tá? Grelô ou mini pompom, que é aquela fita que vem as bolinhas. Aí tem de diversos modelos, diversos tamanhos, vocês também podem escolher. E papel Paraná. Tô bem, Helena, graças a Deus. Pode perguntar, Bia, se eu souber responder, eu te ajudo. Tá? Vamos lá. Então, assim, ó. Eu tô acompanhando, tá? Me pergunta aí que a gente vai respondendo, a gente vai conversando. O que que eu fiz aqui nessa coruja, tá? Eu vou desmontar a minha aqui para montar para mostrar para vocês. Esse molde, ele é um molde bem simplesinho, ó, tá? Ele é um molde bem simplesinho que a gente vai cortar ele duas vezes para poder encher, tá? Se vocês quiserem fazer ele com um molde menorzinho para fazer marca-página, para fazer ponteira de lápis, vocês podem usar também. Ah, pode perguntar, Bia, o que que tu precisa saber da R1 e R2? Eu vou te mostrar, Maria José, o que que é grelô, tá? Eu vou te mostrar direitinho. Eu só tenho um modelo aqui, mas eu vou te mostrar o que eu tenho, tá bom? Então, assim, ó, a gente vai fazer ele em duas partes, porque a gente vai encher, tá? Aí, aqui, essa outra parte de estampado, ele vai funcionar como se fosse o chapéuzinho, como se fosse aquela touca de dormir, tá? A gente também vai colocar em duas vezes, porque ele vai ser aqui na frente e a gente vai posicionar ele aqui para trás. Então, são duas vezes também, tá? Aqui, deixa eu só posicionar o meu direitinho, ó. Duas vezes. Tanto no caso meu que eu tô usando o cinza mescla, tá? Tanto o meu que eu tô utilizando aqui o cinza mescla, como do estampado que eu tô utilizando esse de flores, tá? Oi, Francis, tudo bem? Que bom que tu conseguiu, tava sentindo tua falta. Que bom que você veio. Eu também gosto de coruja, Ana Paula, mas eu tô mais apaixonada por cisne no momento. A manta, Bia, é assim, dizem, eu não sei direito porque eu nunca testei ela com calor, tá? Mas o que que dizem? Que a manta R1, ela vem como se fosse com uma camada de resina de um lado e ela é mais fininha, tá? É, colocam a situação de que se a gente colocar ela em cima de um com tecido por cima e passar o ferro, ela vai ter uma certa aderência, tá? Ela vai colar. Eu nunca testei com calor, porque como eu faço no feltro, então eu nunca cheguei a testar.
Fica tranquila, Francis. Não fica com vergonha, não. Mas tu faz falta, tá? E a R2 dizem que tem essa resina dos dois lados, né? Que com o contato com o calor ela se cola. Essa questão do calor eu não vou te dizer nada porque eu nunca confirmei, tá? Inclusive eu até posso testar ela. Eu tenho acho que a R2 aqui. Eu posso até testar e te dizer mesmo se ela cola ou não. Olá, Iris, bem-vinda! Ah, meninas, temos a Iris do Peru, muito bem-vinda! Andréia, boa noite! Célia, tudo bem, Célia? Bem-vinda, tá, meninas? Ó, a França está dizendo que isso mesmo, a R1 funciona com calor, mas solta fácil. Eu acredito que, de repente, esse calor seja só para fazer a fixação para que a gente possa. É fazer a costura ou a fixação ali com a questão da costura. Tudo bem, Irene? Pode colocar as listas de novo? A lista de material eu vou deixar disponível, tá, Maria? Depois lá na minha página junto com o material, tá bom? Eu coloco. Boa noite, Andréia. Então, aí o que que acontece? Eu acho que essa cola ela não é uma cola muito firme mesmo, para não dar assim aquela aderência definitiva como um termocolante. Mas acredito que seja, por exemplo, para as pessoas que fazem patchwork, que utilizam para fixar naquele momento e depois que já tiver coladinho, já tiver posicionado, costurado, eu acredito que ela vá se soltando. Não sei porque eu nunca testei, mas eu posso testar para a gente tirar essa dúvida, tá? No caso do Forrobel, ele não tem esse tipo de resina. Ele é aquela manta como se fosse grossinha, mais tramada, né? Porque ela é mais fechada que a manta e mais firmezinha. Eu gosto bastante, eu não tinha usado ainda o Forrobel, eu conheci o ano passado. E gostei muito, assim, achei um material muito bom para a gente fazer cabelo de boneca, para fazer sustentação das peças, assim, dar aquela. Como é que eu posso explicar para vocês? Para fazer aquele enchimento que a gente precisa que fique durinho. Olha lá, a Francis está dizendo que usa para fazer sapatinho de tecido. É diferente, né, Francis? Aí, a Francis entrou já dando sua participação, muito obrigada. É isso aí. Então, ó, o que que acontece? A questão do termo, do, perdão, da manta ou do forrobel, a gente vai utilizar no pezinho, tá? Mas é uma parte bem pequena. Eu coloquei aí o material de novo, acho que uma das meninas pediu, né? Se não deu para anotar, me avisa que a gente coloca ela depois lá na página, tá? Então, assim, e vai ficar depois a live disponível, tá, meninas? Aqui na página e a gente manda lá para o YouTube também para poder ficar mais fácil, tá? Então, amanhã já fica disponível no YouTube e aí vocês conseguem acompanhar com mais facilidade. Tá bom? Tudo bem, Ieda? Então, vamos fazer corujinha, Ieda? Tudo bem, Vera? Ai, meninas, adoro quando vocês vão entrando, fico muito feliz. Espero que vocês aproveitem bastante a live de hoje, tá? E os moldes depois a gente vai deixar disponível e lá no Face da Santa Fé já tá disponível também. Então, assim, ó, cortei duas vezes o corpinho e cortei duas vezes o que vai servir de touquinha, tá? Que bom, obrigada, Ieda. A gente vai cortar os olhinhos, tá? Que eu fiz aqui duas vezes de cada um. Conseguem enxergar? São duas vezes aqui que eu fiz no feltro amarelo claro, duas branco e duas vezes preto. Para fazer aqui, na verdade, isso simbolizaria a íris, né? E depois a pupila, tá? Faz pet, Maria. Que legal. Eu queria aprender a fazer pet. Ai, obrigada, Vera. Eu também, Ieda, amo tudo de artesanato, mas não consigo aprender muita coisa que eu não tenho tempo. Agora eu queria aprender costura criativa, tô achando demais isso. Esse coraçãozinho foi na tesoura ou no brinquedo? Ah, coraçãozinho? Qual coraçãozinho? Ah,
foi na Scancut. Tudo que eu fiz foi na Scancut. Meninas, isso é assim, ó. É a glória. Se eu tivesse que fazer esse monte de corujinha na mão, eu tinha virado noites para costurar, para cortar. Essas peças aqui, ó, das florzinhas. Imagina as florzinhas pequenininhas assim, ó. Tudo cortado na Scancut. As pequenininhas aqui, ó. As pequenininhas, os bicos, as bolinhas menores brancas, a pupila pretinha, tudo na Scancut. Os pezinhos eu mostrei para vocês, né? Tudo na Scancut. É demais, vocês não fazem ideia, vocês têm que adquirir, é maravilhosa, eu recomendo. Então vamos lá, cortei aqui os olhinhos e cortei o bico, tá? O bico é uma vez, os olhinhos duas vezes para fazer o lado, cada um de um lado. Os pezinhos, o que que eu vou fazer? Eu vou cortar uma vez no feltro, uma vez no papel Paraná, uma vez na manta ou no forrobel e uma vez de novo no feltro. Então, a gente vai fazer aquele famoso sanduíche, tá? Então, é feltro, paraná, manta ou forrobel e feltro de novo, tá? Então, vamos lá. Aí tem a asa, que são duas vezes no feltro, tá? Aqui eu tô utilizando na mesma cor do corpo, tá? Para ficar igualzinho, para ficar bem bonitinha, mas vocês podem fazer aí da cor que vocês quiserem, tá? Vamos lá. Então, assim, ó, o que que eu vou fazer aqui? O termocolante que eu coloquei para vocês que era opcional, eu utilizei para fazer o corte dos detalhes menores. Por quê? Porque assim, ó, eu cortei o corpinho, cortei o chapéuzinho, cortei aqui a parte de baixo dos olhos, a parte de cima dos olhos, a pupila e o bico. Tudo que eu fiz aqui cortado com termocolante, eu posicionei depois em cima do corpo e coloquei o ferro em cima. Então, assim, ó, todo esse processo eu economizei muito tempo, né? Além da Scancut me ajudar, que eu recomendo para vocês bastante, tá? Porque ela corta feltro com a maior tranquilidade. Então, assim, ó, inclusive essa semana eu quero ver se eu faço uma live só da Scancut para mostrar para vocês direitinho como é que ela funciona, como é que a gente coloca os moldes, tá? As meninas que estiverem acompanhando aí tiverem interesse, fiquem de olho na página que a gente vai montar uma live para, eu acredito que essa semana, tá? Só para fazer a demonstração da máquina para as meninas aí que têm interesse ou então tem muita dúvida. Tá começando? Espero aprender. Ah, eu espero conseguir te ensinar bastante coisa, Ivonete. Moldes e mais moldes. Esse está disponível, tá? É gratuito, tá bom? Vai ficar disponível ali na nossa página depois. E lá no Face da Santa Fé já está disponível se você quiser baixar, tá? Então, assim, ó, o termocolante seria para nos facilitar. Oi, Sá! Ai, amiga, eu não te chamei nas suas férias, eu quis te deixar descansar. Depois eu vou te chamar. Eu também tô com muita saudade. Mas a gente vai se falar, tá? Eu queria deixar você descansar, não ia te incomodar. Agora que você voltou, que eu já sei, agora eu vou te incomodar. Então, assim, ó, o termocolante, tá? É para que a gente possa posicionar, além da gente ganhar tempo, o corte fica bem mais fácil. Quem não tem, a cortadora ou quem ainda faz o corte à mão, tá? O termocolante também ajuda muito, tá? Porque além dele facilitar o corte, fica mais firme, para que você dê mais precisão no corte, tá? A sua cara, Sá, eu vou fazer uma para mandar para ti, tá? Então, assim, ó, tudo isso aqui eu colei então com termocolante. Se não tiver o termocolante, não tem problema nenhum, tá? Essa daqui que a gente vai fazer agora, eu não vou usar o termocolante. Então, aqui, os olhinhos eu colei com cola de silicone, tá? Colei o branco no amarelo, o preto no branco, tá? Tudo com cola de silicone com a cola líquida, certo?
As meninas aí que não conhecem, eu recomendo a Hand Cola porque eu tô usando e eu tô gostando muito, tá? Ela é bem líquida, ela tem uma precisão ali no bico, é bem legal, tá? Então vamos lá. O bico uma vez só. E aqui, ó, essa parte do chapéuzinho, que é a touca. Sim, Beth, eu vou fazer a live direitinho essa semana. E aí, eu vou mostrar para vocês o que que precisa, tá? Inclusive com a questão de moldes, que o pessoal tá me procurando bastante para ver essa questão de moldes, como faz para colocar o molde na máquina, para mandar o molde para a máquina. A gente vai fazer ela com bastante cuidado e bastante tempo para tirar todas as dúvidas, tá? Fica ligadinha aí na nossa página que a gente vai divulgar aí por esses dias já a live para mostrar, tá bom? Então, assim, meninas, esse aqui eu não tenho termocolante, tá? Então, eu vou fazer o quê? Eu vou usar a cola de silicone, tá? Cola líquida. As meninas que utilizam outro tipo de cola também sintam-se à vontade. Eu vou fazer o quê? Eu vou fazer a minha primeira colagem. Vou fazer a colagem somente aonde não vai o caseado. Certo? Para não facilitar, não dificultar o caseado, eu quero facilitar a vida. Então, eu vou colocar a cola. Eu deixei minha cola aberta, ó. Não recomendo que deixem a cola aberta, porque ela não sai depois. Então, aqui eu vou colar só nessa parte da frente, aqui da cabecinha, eu vou colar essa minha parte. Tenho essa minha parte aqui do chapéuzinho, tá? Que na verdade é como se fosse uma touquinha de dormir, né? Isso aqui que a gente tá fazendo é uma coruja, mas a gente pode utilizar para aquela vovó coruja, né? Ou vovô coruja. Tem, Vodza? Me chama depois ali no privado, tá? E fica ligadinha nas lives que a gente vai tirar as dúvidas. As meninas também que tiverem dúvida aí, se quiserem me chamar no privado, ou então ativem aí a notificação, que assim que a gente começar a live, se vocês não conseguem acompanhar aí por causa da vida corrida, faz o seguinte, ativa as notificações que quando a gente entrar em live, o Facebook vai nos avisar, tá? Avisa vocês aí direitinho, tá bom? Aqui, meninas, eu vou então continuar colando. Colei a parte da frente e vou colar a parte de trás. Mas só nessa parte que vai ficar para a cabecinha, tá? Para dentro, a parte do caseado não. Posicionei aqui as duas partes, ó, tanto da frente quanto de trás. E o que que eu vou fazer aqui? Eu vou iniciar o caseado. Tá? Não tem muito segredo, é uma peça bem simples, mas que fica bem bonitinha no final. E assim, quanto mais valor a gente dá à peça, quanto mais aviamentos, botões, quanto mais detalhes a gente aplicar na peça, mais a gente acaba valorizando a peça. Então, aí vocês ficam com essa opção de poder vender uma peça um pouquinho mais cara, um pouquinho mais barata, colocando. Obrigada, Rose! O nome da cola que eu uso, Liliane, é da Hand Cola. É uma cola de silicone líquida, tá? E que vem nos tubinhos ali de diversos tamanhos. Se eu não me engano, acho que tem dois tamanhos. Tem uma menorzinha, acho, e uma maior. Para facilitar ali a nossa vida. E a cola líquida é boa porque ela demora um pouco para secar. E se você precisar posicionar de novo a peça, ela ainda tá ali, móvel, né? Fácil de tirar para que você possa posicionar. E outra coisa também, a cola de silicone. Vamos supor que você fez a colagem e não ficou muito legal. Na hora que você vai tirar para posicionar de novo, ela sujou algum lugar. Aí a gente pega um cotonete com acetona, igual as meninas colocam as dicas aí,
Eu testei, comigo funcionou, tá? Um cotonete com acetona. E aí você tira ali a sujeirinha que você fez de cola. Então é muito bom. É uma facilidade que a cola quente não nos dá. Apesar de que teve uma das meninas que entrou em live comigo aí, que entrou nos comentários e disse que ela faz a né? Ela disse que quando suja a peça dela com a cola quente, e a cola quente ela é mais difícil de limpar, né? Em alguns momentos a gente não consegue limpar. Ela disse que consegue fazer a limpeza da peça dela com o secador. Então, assim, essa do secador eu ainda não testei, né? Mas a da acetona eu já testei e eu vi que funciona. Então, assim, é bem interessante para gente que de repente está fazendo alguma coisa, ai, posicionou errado. Na hora de tirar, vai ficar com aquela marca, né? Vai estragar a peça? Não, tira com acetona, tá? Um cotonete de levezinho, não vai esfregar, porque o feltro a gente sabe que levanta, né? Os pelinhos. Se ele tiver atrito, ele vai levantar. A gente trabalha com o feltro da Santa Fé. Esse feltro, ele tem a tecnologia no-ball, tá? Essa tecnologia no-ball, ela não faz bolinha. Eu tenho uma peça aqui que eu usei para fazer demonstração na Mega do ano passado, né? A convite da Santa Fé, eu fui fazer uma aula lá, gostei muito. E aí eu levei o meu fantoche feito já com essa linha do no-ball. E o meu fantoche ainda tá inteirinho. Então eu gostei bastante, uso muito Santa Fé, só uso Santa Fé, tanto a fibra como o feltro, né? E o feltro tem uma imensidade de cores, estampas. Eu trouxe para vocês aqui para mostrar depois o laminado, que eu comprei aqui alguns recortes de laminado, porque eu preciso fazer um projeto e aí vou deixar ele separadinho aqui. Silvia, que bom que você chegou. Tudo ótimo. Eu vou mostrar para vocês o feltro laminado. Vocês vão adorar. Dá para fazer muita coisa. Assim, eu não vou mostrar todos porque eu não tenho todos aqui. Mas os que eu comprei, eu vou mostrar para vocês. Eu achei o máximo. Muito, muito legal. A gente já passou Natal, mas tem muitas outras datas que a gente pode utilizar o feltro, né? Esse laminado aí. Vai vir Dia das Mães, que dá para fazer muita coisa com feltro laminado. Dia dos Namorados. Então, assim, usando a criatividade, a gente vai conseguir usar eles para muitas coisas. Eu achei lindíssima a coleção do laminado. E também, meninas, para quem não tá por dentro aí, ou então ainda não viu a informação, a Fernanda Lacerda, que é a segunda parte aí, a segunda edição, não é nem segunda edição, né, que fala, acho que é a segunda parte mesmo da coleção Eterna Arte, tá disponível aí para o pessoal que tiver interesse de adquirir, tá com umas estampas muito, muito, muito lindas, balõezinhos, chevron, para quem faz peça de bebê, gente, tá fantástico, eu adorei, tá lindíssima a coleção dela. Tem a da Fernanda, da Débora Hadick, né, que foi a primeira, que foi a dos elefantinhos, do Feltricô, que eu tenho um monte deles aqui, e toda hora eu tô pegando um para fazer alguma coisa, né, que eles se encaixam e tem os composês que se encaixam. E o da Fernanda Lacerda veio para acompanhar o da Hadick. Então, assim, dá para fazer diversas combinações, tanto com um quanto com o outro, e misturar os dois. Então, os dois eles se completam, tá muito, muito legal. Aonde que você pode encontrar, Rose? Vamos fazer o seguinte, ó. No site da Santa Fé, ele tem ali uma opção onde comprar, ou então você pode usar esse link que está aparecendo aí embaixo para ti das consultoras, e ele vai te levar para uma página onde vai ter diversas regiões do Brasil, tá?
E ali você vai colocar sua região, sul, sudeste, norte, no teu caso seria o quê? Sudeste, né? Taubaté. Aí o que vai acontecer? Lá ele vai te mostrar todas as pessoas disponíveis da parte das consultoras, tá? Da Santa Fé. Você vai ter ali o contato delas, vai ter a página do Face, de repente um WhatsApp, que muitas delas têm ali o WhatsApp, ou um e-mail, tá? E elas não tiverem disponível ali para te entregar pronta entrega, elas fazem vários pedidos, sempre estão fazendo pedidos. E aí vocês podem pedir com elas, tá? Agora vamos supor, ah, é muito difícil porque eu não posso esperar. Tem a opção da Artier, tá? Que é uma loja que também vende os feltros da Santa Fé, tá? Pela internet. E ali você consegue fazer o pedido. Precisa ver ali a questão do frete, né? E também o prazo de entrega para urgência de vocês. Mas tem as duas opções. Uma consultora perto de você, eu acredito que vai ter, tá? Mas dá uma olhadinha direito ali, de repente ela tem até a pronta entrega e consegue te fornecer. Tá bom? Tá, Helena, é verdade. Eu também tô ansiosa. Eu queria muito ir para Portugal para conhecer a loja lá da Santa Fé. Tem uma colega nossa que foi para América. Para ir, né? Não para lá. Para ir onde você tá, ir para Portugal. Eu não sei exatamente o lugar. Eu acho que é Lisboa mesmo que ela vai. E aí ela vai acabar conhecendo a loja da Santa Fé. Eu também queria conhecer muito. Eu já vi muitas fotos. Tem muito feltro lá dentro. Essa linha, Liliane, é uma linha comum, ó. É a linha 100% poliéster, tá? Linha de costura comum. Eu compro aqui as maiores porque eu uso muito e aqui acaba me dando mais economia. Tudo bem, Célia? Boa noite. Para Páscoa? É, para Páscoa, Silvia. De repente dá para utilizar para Páscoa o laminado também. Mas essa coleção da Fernanda Lacerda, que vai vir o chevron. Dá para fazer bastante coisa de Páscoa. Eu já estava vendo ali os ovos de Páscoa com as pinturas em chevron. Muito legal. Aqui, meninas, o que que eu estou fazendo? Eu estou fazendo caseado, tá? Em todo o corpo. Como eu tenho duas cores do feltro, eu vou. Oi, Fran, boa noite, tudo bem? Eu vou usar duas cores. Então, eu fiz o quê? Eu fiz aqui. Essa parte daqui até embaixo, tá? Eu parei a minha linha aqui e desse lado daqui até embaixo, tá? Com cinza. Agora eu vou pegar o amarelinho e vou fazer o restante aqui em cima, para que não fique a linha muito marcada. Então eu terminei aqui o cinza, vou deixar essa minha sobra de linha para que eu possa fechar a minha corujinha depois. Tudo bem, Fran, graças a Deus. Se tu puder compartilhar para mim, eu te agradeço, tá? Tu que chegou agora aí. E aproveita a live que a gente está fazendo coruja, tem molde gratuito, de três tamanhos diferentes, tá? Quiser baixar, já pode baixar lá no site, na página do Face da Santa Fé. Ou então a gente vai postar aqui na nossa fanpage depois, tá bom? Então aqui, meninas, eu vou pegar o amarelinho, ó, e vou fazer o caseado ao redor aqui da nossa corujinha, tá? Aqui da cabecinha dela. Vou só tirar essa minha linha daqui que eu não quero que ela embole. E vou casear toda a orelhinha dela. A cabecinha, a outra orelhinha, até chegar ao outro lado. Se tiver alguma dúvida e quiser tirar dúvida comigo, com as meninas que estão aí nos comentários, que estão assistindo a live com a gente, tá? Fica aí bem à vontade.
Chegou atrasado? Não tem problema. Se perdeu alguma coisa, a gente vai deixar a live disponível depois, tá? Pode assistir depois. Vai ficar aqui na fanpage e depois vai lá para o YouTube também. Acho que amanhã já fica disponível lá no YouTube. Se não amanhã, no máximo na quarta-feira. Tudo bem, Regina? Boa noite para ti também. Muito bem-vinda, tá? Hoje a gente está fazendo coruja. Eu vou casear toda essa parte da cabecinha. Sempre que vocês forem fazer que tem cores diferentes, cuidem para fazer sempre com linhas iguais aos feltros, tá? Ou o mais parecido possível, para que não dê muita diferença, não chame muita atenção, a não ser que essa seja a intenção, tá? Se a intenção for fazer com uma linha diferente para chamar atenção, façam com a linha diferente, certo? Oi, Marlene, tudo bem? Bem-vinda, que bom te ver. Tá super atrasada? Não, não tá super atrasada. A gente fez o corpinho. A gente fez o corpinho e estamos fazendo aqui o fechamento do corpo da coruja. Não tem muita parte que você perdeu, não, tá? Meninas, assim, ó, como eu prometi para vocês o ano passado, a gente chegando a 9 mil curtidas lá na minha fanpage, eu tinha prometido para vocês que a cada 1.000 curtidas eu faria um sorteio, certo? Cumprindo aí com a minha palavra, eu vou fazer um sorteio e falta bem pouquinho para eu chegar a 9 mil. Então, hoje. Ah, ó, estão me avisando aqui que eu já cheguei a 9 mil. Então, a semana que vem, eu vou fazer um outro sorteio com todas as minhas apostilas. As meninas que tiverem aí, quiserem se inscrever com o formulário, igual a gente fez da outra vez, tá? Eu vou fazer o formulário no dia da live, tá? Tem que estar presente na live, igual aconteceu aí com as meninas da outra vez. Tá? A gente vai fazer o sorteio ao vivo. A pessoa escolhe a apostila que quer ganhar e eu faço um sorteio. E se vocês forem sorteadas, vocês recebem a apostila por e-mail, certo? Então, assim, ó, chegamos a 9 mil. Vou cumprir o prometido. Segunda-feira que vem eu volto com o formulário para que vocês possam escolher a apostila que vocês vão querer ganhar, tá? Espalhem aí para o pessoal para que possam também se inscrever, para todo mundo ter a chance aí de ganhar a apostila, certo? E eu chegando a 10, eu faço outro. Então, assim, toda vez que eu completar 1.000, eu faço um sorteio para dar uma apostila de presente para alguém. Combinado? Vou fazendo isso toda vez que eu completar 1.000. Então, convidem os amigos, peçam aí para a mãe curtir, para ter bastante sorteio, que eu quero distribuir bastante apostila. Eu quero presentear vocês da mesma forma que vocês estão me presenteando. Que ótimo, que bom que vocês gostaram. Tem algumas, né, Francis? Eu sei. As meninas que não conhecem a minha loja, se quiserem conhecer as apostilas que eu já tenho disponível, que são as apostilas que vão participar do próximo sorteio, podem acessar a loja e ver o que que tem ali de apostila que vocês possam se interessar, certo? O que tem que fazer? Vamos lá, Sara. A semana que vem eu vou liberar um formulário, tá? Eu vou colocar um formulário lá na minha página. Vai ser, normalmente eu faço antes da live, tá? Para dar tempo das pessoas ali fazerem o cadastro com calma. Você vai nesse formulário colocar um e-mail
Então, assim, vai ter várias apostilas ali dentro. Ó, a minha linha aqui tá me traindo. Tem várias apostilas dentro do formulário e vocês vão marcar uma apostila, só pode escolher uma, tá? E aí você vai enviar esse formulário para mim de volta. Eu vou receber aqui com o teu nome e com a tua escolha. Na verdade, com o teu e-mail, né? O teu e-mail e a tua escolha. Fazendo isso, a gente vai fazer um sorteio no final. Todas as pessoas que preencheram o formulário vão participar desse sorteio. Só que a pessoa precisa estar presente. Ah, que é do cisne? Ah, então vocês vão escolher, que eu vou colocar a do cisne disponível também. Se vocês querem a do cisne, tem a possibilidade de ganhar. É, a do cisne já vai estar disponível, que ela sai, acho que, de pré-venda dia 20. Acho que dia 20 é o envio, se eu não me engano. E aí, você escolhe, se você for sorteado, eu te mando a apostila de presente por e-mail. Aí você vai fazer muitas peças e me marcar, porque eu quero ver. Então, fiquem aí atentas para a live da semana que vem, certo? Não percam aí a live da semana que vem. Eu ainda não sei o que eu vou fazer em live, mas a apostila é certo que eu vou sortear. Aqui, meninas, olha, eu tô fechando a última parte, que é a parte da cabecinha. Arrematar. E aí, a gente vai começar a posicionar os detalhes e encher, tá? É bem simples, é bem rápida, vocês conseguem fazer elas, assim, bastante quantidade no mesmo dia. E as meninas que quiserem adquirir a cortadora aí, que é a Skirt Cut, também vão ganhar muito, muito tempo. Alguma peça em 3D, Graziela? Se eu tenho? Tenho. Eu tenho a girafa, eu tenho a zebra, que na verdade eu tô... Ah, pra live, ó, tô me corrigindo aqui. Se pra live da semana que vem, se vai ser alguma peça 3D. Eu ainda não sei o que eu vou fazer na live da semana que vem. Eu ainda tô programando. Eu ainda estou programando. De repente, vamos ver. Alguma coisa de Páscoa. O que vocês acham? A Páscoa tá aí, ou o Carnaval. Só que aí vocês têm que me dizer o que vocês preferem, tá? Se vocês preferem Páscoa ou se vocês preferem Carnaval. Porque o Carnaval tá mais próximo, mas em algumas regiões o Carnaval não deve sair muito. Então vocês me digam aí se a gente faz alguma coisa para Páscoa ou se a gente faz alguma coisa para Carnaval. Travou, Sara. O que que você não conseguiu entender? Me diga aí que a gente fala de novo. Do sorteio? O sorteio vai ser o seguinte, ó. Eu vou fazer um formulário a semana que vem e vocês vão escolher uma apostila. E aí, como eu já cheguei a 9 mil e eu prometi que eu ia fazer a cada mil... Opa, meu olho tá torto. E assim, como eu prometi que eu ia fazer a semana que vem... Eu vou fazer um sorteio e alguém vai ganhar uma apostila pelos 9 mil que vocês aí me curtiram e me ajudaram a chegar. Vou projetar uma peça aí pra gente fazer de Páscoa. Que legal. Então, vamos lá. Quem sabe, de repente, né? Eu consigo atender aí alguém com o coelho 3D. Tudo é possível, né? Então, vamos lá. Aqui, ó, já caseei toda essa parte do corpinho. Aqui já tinha colado, né, com a cola de silicone. E caseei todo o topo aqui da cabecinha. É, uhul! É isso aí, Marlene. Vamos para Páscoa com um sorteio, de repente com uma peça aí 3D. Eu não vou prometer, hein, a peça 3D. Eu vou trazer alguma coisa de Páscoa.
Se eu tiver tempo suficiente, aí eu consigo atender nas três opções: o sorteio, a Páscoa e o 3D. Tá bom? Vamos lá. Ó, então aqui eu fiz o caseado do corpo com uma cor dos dois lados, o caseado do topo da cabeça com outra cor por causa do meu feltro estampado, tá? Os olhinhos eu vou posicionar. Ela fica assim, parece que tá vesga, mas não tá, tá? E que aqui depois, nesse meu caso aqui, eu não vou fazer, tá? Mas na minha encomenda ali das corujinhas, ainda tá faltando os óculos. Então, ele vai com óculos também, que eu vou fazer ele, vou moldar ele no arame. Tá bom? Depois eu vou postar a foto deles prontinhos para vocês verem como ficou. Obrigada, América! Muito obrigada! Fico muito feliz. Então, assim, agora eu vou colar os olhinhos e vou colar o bico. E vou mostrar para vocês uma arte que eu fiz aqui. É, montando, é, cortando esses moldes para vocês verem uma outra ideia, tá? Então deixa eu colar aqui, ó. Vou colar com cola de silicone mesmo, mas se vocês quiserem, pode ser com cola de silicone, pode ser com cola quente, com a cola que vocês tiverem aí à mão mais fácil, tá? Vou colar o meu aqui, vou medir para que ele não fique torto, para que ele. Não fique fora de posição. Então vamos lá. Vou colar aqui os meus olhinhos. Essa aqui vai ser uma vovó coruja. Eu vou deixar ela aqui no meu ateliê para lembrar da live que eu fiz com vocês. Essa aqui não é encomenda, essa aqui é minha. Que vocês podem fazer também para fazer um agrado para vocês. Eu sei que a vida é corrida, eu sei que a gente vive de encomenda, que não dá para parar. Mas façam alguma coisa para se presentear também. Essa aqui eu tô fazendo para mim, tá bom? Ó, ela vai ficar coladinha assim. As meninas que ainda não participam do grupo, tá? Que tá aparecendo aí na tela. Podem pedir participação lá, tá? Que a gente libera vocês para vocês divulgarem o trabalho, compartilharem os trabalhos, ideias, inspirações, tá? Se vocês quiserem postar as apostilas de vocês que vocês estão vendendo, dicas, tudo que vocês quiserem postar lá referente a feltro, tá? Vocês podem postar que a gente vai fazendo as liberações. Tá? Aí vocês podem entrar ali, pedir para participar e postar os trabalhos de vocês para a gente conhecer um pouquinho. Então, assim, ó, aqui eu colei os meus olhinhos e colei o bico. Aí a pessoa não se contenta, o que que ela fez? Eu peguei o molde, que é o mesmo molde que vai ter lá para vocês. Eu coloquei aqui para mim que esse é o meu de 15. O grupo é esse que está aparecendo na tela, Eliette. Arte em feltro maníacas. Quer a coruja, Vorza? Eu vou colocar o molde e você faz a tua e me mostra, tá? Que vai ser um presente que você vai fazer para ti. Vai se presentear, tá bom? E aí ela vai te dar muita sorte nesse 2018 que tá começando aí, certo? O que que eu fiz? Eu peguei essa parte aqui de baixo, ó, e dobrei, certo? Fiz só essa dobra aqui, ó. E aí eu cortei no feltro estampado. Por quê? Porque eu fiz uma roupinha para ela. Eu vou colocar essa parte atrás. E aqui na frente, ó, eu coloquei uma rendinha para aparecer aqui a abertura da roupa aqui na frente da vovó, tá? Então eu cortei aqui essa parte do feltro, ó. Vamos lá. Eu dobrei uma parte, posicionei aqui, tá? Ó, posicionei aqui em cima. Aí eu dobrei para ver se essa medida aqui conseguia me atender, tá? Ela me atendeu. Aí eu cortei o molde assim. Essa parte vai ficar para trás.
E aqui na frente, ó, o que que eu fiz? Eu dobrei ela no meio e fiz uma pontinha. E nessa pontinha eu colei uma renda por trás, ó, um pedacinho de renda por trás. Na hora que a gente posicionar aqui em cima da nossa vovó coruja, ó como que ela vai ficar fofinha. Ó. Ela tá vestida, tá de roupinha. Tá adorando, Efigênia, que legal! O que vocês acharam da minha vovó coruja de roupinha? Ficou linda? Eu adorei a minha vovó coruja de roupinha. Ai, tô vendo os corações, eu tô feliz. Muito obrigada pelos corações aí que me mandaram. Gostaram, meninas? Ficou legal ela de roupinha? É como se ela tivesse de camisola, que ela é uma vovó coruja, né? Então, aqui, ó, o que que eu vou fazer? Eu vou colar essa parte do mesmo jeito que eu fiz a outra. Vou passar uma colinha aqui em cima, deixa a minha cola descer. Vou passar uma colinha aqui em cima num canto, aqui no outro, e vou posicionar ela aqui, ó, para que a minha vovó coruja fique de roupinha. Oi, Ana, tudo bem? Ah, eu vi uma foto tua esses dias na internet. Acho que você estava indo gravar lá na Santa Fé. Tava tão bonita. Eu acho que é até a foto que está aparecendo aqui para mim de perfil. Gostou da minha coruja, Ana? Olha, ela tá de camisola. Eu achei linda a minha vovozinha de camisola. A minha vovó coruja. Não ficou linda? Tu gostou, Silvia? Eu também amei. A Rose também gostou. Eu adorei a minha vovó de camisola. Ah, eu queria fazer uma coisa diferente. Falei, vou fazer mostrar uma ideia para as meninas. Então, assim, ó, a ideia e o que eu tô querendo mostrar para vocês é o seguinte, ó, que com o mesmo molde que vocês têm na mão, vocês podem fazer outras coisas. Vocês vão olhar e vão dizer assim, ah, mas dá para colocar mais alguma coisa? Dá para fazer alguma coisa diferente? E aí a minha vovó acabou ficando de camisola. Tu gostou, Ana? Eu achei linda a minha vovó de camisola. Gostou, Núbia? Eu também amei minha vovó. Adorei a vovó de camisola. E assim, ó, o mesmo molde, eu não precisei fazer outro molde. Foi com o mesmo molde, eu tirei ali uma dobra do molde. Se vocês quiserem cortar para ficar mais fácil, cortem ali o molde. E eu vou fechar esse meu aqui, né? Porque eu ia falar para vocês que eu ia fazer com o um amarelinho, mas como era surpresa, eu não podia dizer para vocês que eu ia fazer uma emenda aqui que ia virar uma camisola. Era uma surpresa. Então, assim, ó, mesmo vocês já tendo o molde na mão, vocês podem fazer outras coisas. Agora aqui eu vou ter que fazer um amarelinho em volta. E aí ela fica diferente, entendeu? Então, com o mesmo molde que vocês têm, de alguma coisa que vocês compraram, ou algum molde gratuito que vocês baixaram da internet, vocês podem usar a criatividade, virar, cortar, abrir um pouco mais. Ah, gostou da roupinha, Helena? Eu adorei também. E é uma coisa super simples, meninas, que é um pedacinho a mais que você vai cortar de feltro e vai fazer um detalhe. Então, assim, vocês conseguem valorizar ainda mais a peça de vocês. No caso, a minha vovó aqui, ela agora tem uma renda, ela tem uma roupinha, né? Ela vai ter os grelôs. Então, tudo isso vocês conseguem valorizar ainda mais a peça de vocês e com isso agregar mais valor. A intenção da gente não é fazer coisas caras, mas a partir do momento que a gente coloca algum detalhe a mais que vai fazer uma diferença, que vai valorizar um pouco mais a peça, a gente acaba agregando um pouco mais de valor. Aí você vai justificar para o teu cliente o quê? Ah, você vai colocar uma roupinha na tua vovó, entendeu? Na tua coruja. De repente fala para eles assim, ah, o que que ela gosta mais? Ela gosta de uma estampa floral? Ela gosta de poá? E aí você vai trabalhando com o teu cliente a possibilidade de colocar uma estampa que a vovó gosta, que o vovô gosta, um xadrez,
um Chevron agora com essa coleção da Lacerda, tudo isso, entendeu? E aí a gente vai trabalhando ali com o cliente uma coisa mais legal para oferecer. Compra América, compra pela internet, tá? Meninas, eu tô cortando aqui o meu, ó. Por quê? Porque como eu vou colocar roupinha, eu tenho que tirar uma beiradinha, senão vai casear uma em cima da outra e vai ficar aparecendo, tá? Compra pela internet. Aonde é que você mora, América? Qual que é a tua cidade? Vamos lá, de repente a gente consegue te ajudar com uma consultora e você consegue aí o feltro de repente. Sabia, para dar de presente, é isso mesmo. As mães oferecem de presente para as professoras, né? A Vórdiza que está aí, acho que ela dá aula, né, Vórdiza, em escola. Ela tem ali, acho que aluno, se eu não me engano. E as mães trabalham isso com as oferecem de dia dos professores, um agrado ali que a gente vai fazer para alguém que a gente gosta. Essa daqui que está indo para uma cliente minha aqui de Salvador, ela é para um, acho que se eu não me engano, é para um aniversário. Né? Ela tem um bebezinho pequeno, acho que vai fazer um mês. E aí ela resolveu fazer as corujas como vovô coruja. Então eu ainda vou colocar o nome, eu ainda vou colocar o óculos, né, para fazer do jeito que a cliente pediu. Mas vocês podem aí com esse molde da coruja fazer diversas outras coisas. Mas aqui Paulo, tá em Minas. Não acho feltro. Tá, então vamos fazer o seguinte, América. Tem um link aí embaixo na página, tá? Na página não, aí no vídeo, que tá mostrando um endereço de internet, tá? Um endereço de um site na internet, que é o site da Santa Fé. Nesse site, você vai entrar aí e vai achar a opção das consultoras aí da tua região. Minas é Sudeste. Então, você vai procurar na região de Minas alguém com DDD aí da tua cidade, um DDD mais próximo, que seja consultora. E aí você vai conseguir com ela as informações do feltro. Se por acaso ela não tiver, ela mesma te orienta aí como conseguir pela Arte E, tá? Que tem um site também que vende feltro da Santa Fé, que é a Arte E, e aí você pode comprar por lá, tá? Mas se você quiser com mais rapidez, tenta primeiro uma consultora, porque é quase certo que ela vai ter para poder te atender. Tá bom? Duro e fosco, Patrícia. Tá, então faz assim, ó. Faz a mesma coisa que eu falei pra América, tá? A mesma coisa que eu falei pra América. Entra no site da Santa Fé e faz o mesmo processo. Procura alguém na tua cidade, aí na região de São Paulo. Tem bastante meninas aí no interior de São Paulo que vão conseguir te ajudar, tá bom? Se vocês não conseguirem por algum motivo, me chamem no Messenger, no Whats, me mandem um e-mail, a forma que for mais fácil para vocês, que a gente dá um jeito, tá bom? De colocar vocês ali em contato com alguém, tá? Uma das meninas aí uma vez me chamou acho que foi pelo Face. E aí eu consegui contato com a Fabrícia lá de Porto Alegre, e a Fabrícia atendeu ela ali na região do sul do país, tá? Então as meninas que tiverem aí interesse e precisarem, se não conseguir, podem me chamar que a gente dá um jeito, tá bom? Gente quiser colocar a região que é consultora, pode colocar também, tá? As meninas que estavam aqui, ó, a Sá, a Camila,
Aqui em Colônia Leopoldina não vende. Como faço para conseguir? A mesma coisa, Núbia, tá? A mesma coisa. Qualquer coisa, tu me chama no privado, ali no Messenger, que a gente vê como é que faz. Também, tá, Núbia? Faz assim direitinho, me chama se você não conseguir, que a gente dá um jeito de te colocar em contato ou passar algum telefone das meninas. Tá bom? Me perguntaram dos moldes. Os moldes, Patrícia? Foi a Patrícia? Não. Quem foi? A Núbia. Núbia, os moldes vão ficar disponíveis na minha página daqui a pouco e na Santa Fé já está disponível, tá? Então, assim, ó, aqui ficou assim, desse jeito. Ó, a Camila tá aí na live, ela é de Rio Grande do Norte. Ela é consultora. Quem tiver lá e precisar, pode chamar. Natal? É, ó, ela é de Natal. Vânia, o molde vai ficar disponível, tá? Aqui na página e tá disponível no Face da Santa Fé, que é a fábrica de molde de feltros, tá? E tem uma loja aí em Portugal, em Lisboa, que vende os feltros, tá bom? Para ficar mais fácil para ti. Isso mesmo, Santa Fé. Tá disponível aí na tela, ó. Tá disponível aí na tela e você consegue ver se tá certinho, se aparece. Tá, de nada. Qualquer coisa tu pode me chamar, tá? Me chama que a gente te ajuda. Te dá alguma informação se você não estiver encontrando, certo? Vamos lá. Então fiz aqui, ó, a corujinha, já costurei, agora a gente vai encher. A nossa pequena vovó coruja daqui a pouco está disponível e pronta. Essa vai ficar aqui comigo. Qualquer coisa me chama, tá, Vânia? Que eu tô fazendo, Débora? Primeiro, bem-vinda, tá? Aproveita aí a live. Hoje a gente está fazendo uma coruja e eu estou disponibilizando os moldes depois na minha página e já está disponível lá na Santa Fé. Certo? Estamos fazendo aqui uma coruja de 15 centímetros, mas nos moldes a gente tem ela disponível em três tamanhos. Amor, cílios, Francis! Tu gostou? Ó! Ficou dentro do olho, mas ficou legal, né? Oi, Susan, tudo bem? Primeira vez, Isabel, que legal! Muito bem-vinda, fico muito feliz, viu? Aproveita bastante. Ama coruja, Thelma? Thelma, para você, para Isabel, que é a primeira vez, a gente faz live toda segunda-feira, tá, Isabel? Se você quiser aí ativar a notificação do Face. Toda segunda-feira a gente está trazendo uma peça diferente. E a semana que vem a gente vai fazer uma peça de Páscoa. Tá? Sempre no mesmo horário, 18 horas aqui de Salvador, que não tem horário de verão, e 19 horas, horário de Brasília, tá? Para a região que está com horário de verão. Parecida com esta, na roupinha dela, deixei aberto a parte de cima e usei. É, olha aí que legal, deixou aberto a parte de cima e usou como porta-caneta. Muito legal, Cleicione, gostei da ideia. Legal mesmo. Aqui, né, fez um bolsinho para botar as canetas. A minha eu acabei não colando toda ainda, acho que vai acabar ficando como um porta-caneta. Faz sim que a gente sempre tá trazendo umas ideias legais, tá? E de Carla, que legal, primeira vez também. Faz a mesma coisa, tá? E curte a página, que a semana que vem a gente tem o um sorteio por ter chegado a 9 mil curtidas, tá? Curte a página, ativa as notificações. Toda semana a gente tá em live, tá? Sempre trazendo uma coisa diferente, tá? Tem alguns projetos gratuitos lá na minha página, tu pode até dar uma olhada, tá?
Tá? Se quiser conhecer a loja, para conhecer os trabalhos, também fica à vontade. Ama feltro, Patrícia. Também é a primeira vez. Que legal, gente. Tem bastante gente que é a primeira vez. Muito bem-vinda aí para vocês que estão a primeira vez. Fico muito feliz de poder passar alguma coisa para vocês, assim, um pouquinho que eu sei. Curitiba, ó, que legal, a Isabel é de Curitiba. Quando vamos encher com manta, parece um buraco sem fim. Parece, Denise, parece um buraco sem fim. Mas assim, ó, vou te dar uma dica. Compre uma manta de um enchimento de boa qualidade, tá? Porque assim, ó, o enchimento de boa qualidade é o que vai fazer com que a sua peça fique bonita, com que a sua peça fique bem fofinha, com que a sua peça não fique com caroço, sabe? Aquelas bolas assim, tipo que as meninas falam que é efeito celulite. Então, assim, sempre uma fibra Ó, meninas, quem entrou aqui com a gente, que escreveu show aí no comentário, é o Iberê. Quem quiser pegar o contato dele para mostrar, ó, vocês façam o seguinte: entrem em contato com o Iberê, incomodem o Iberê, que ele é da Xume, representante oficial da Brother aqui no Brasil, e ele é quem fez a parceria comigo. Para que eu apresente para vocês, informe para vocês a Scan Cut, certo? E com a Scan Cut, tudo bem, Iberê? Eu vi que você chegou, e com a Scan Cut foi que eu tive a possibilidade de fazer todos esses detalhes da corujinha menor com muita, muita, muita precisão. Então, assim, ó, as meninas que ainda não conhecem, como eu conversei com vocês no início, e eu estou em contato com o Iberê para a gente fazer uma live bem legal essa semana para mostrar a Scan Cut funcionando. Para mostrar a Scan Cut cortando definitivamente o feltro e fazendo com que a gente ganhe tempo. É fantástica. Então, assim, ó, acompanhem que essa semana a gente vai mostrar muita coisa nova. E se vocês falarem com o Iberê, coloquem para ele, ó, eu vi lá na live da Érica que ele vai fazer um preço muito legal para vocês, ou formas de pagamento, vai conseguir te atender ali com olha, ele assim é muito querido, eu já falei com ele muitas vezes e ele é muito querido e vai dar toda a atenção que vocês precisam, tirar todas as dúvidas, passar um preço legal. Formas de pagamento, fazer ali com que vocês consigam ter essa facilidade. Coisa que eu não vou falar para vocês, mas eu vou antecipar. Quem fizer a aquisição da Scan Cut com o Iberê, eu vou estar fornecendo quatro apostilas. A pessoa vai escolher quatro apostilas. Viu, Francis? Eu vou entregar para a pessoa junto, né? Quatro apostilas que ela venha escolher com os moldes, prontinha, tudo direitinho do jeito que eu faço as minhas apostilas, junto com a Scan Cut. Então, vocês recebem a Scan Cut e recebem também as minhas apostilas por e-mail. Para que vocês possam ali testar, fazer, inventar e criar e fazer diversas coisas, mas os moldes das minhas apostilas. Vocês vão escolher quatro apostilas que vocês querem ganhar. Ó, eu estou contando antes da hora que eu ia contar, eu ia contar mais para frente na live dessa semana. Mas aí eu não consegui me segurar. As
esteira, lâminas, cola que vem junto mais com uma cola para vem manual, vem CD, tem a opção na internet. Ih, gente, é uma infinidade de coisas. Eu vou mostrando para vocês com calma aos poucos. Vai mais quatro apostilas minhas para vocês poderem utilizar junto com a máquina. Tá adorando, Andréia? Que bom! É a primeira vez, então, assim, muito bem-vinda. Aproveita, curte a nossa página, tá? Se cadastra no nosso canal do YouTube para ver as lives ali mais fácil, não ficar procurando. O que mais que eu vou te dizer? Baixa os projetinhos que a gente tem já lá disponíveis, gratuitos. A gente fez balão, a gente fez rena, a gente fez duende, a gente fez caderno, a gente fez um monte de coisa. E na nossa lojinha tu conhece todos os nossos produtos ali que a gente tem disponível. Tá? As meninas aí que estão chegando, que entraram, que estão pela primeira vez, se cadastrem no YouTube, curtam a página, semana que vem a gente tem sorteio. Entrem lá na minha lojinha para conhecer as minhas apostilas, para ver se alguma vocês vão conhecer, vocês vão adorar, tem apostila para tudo quanto é gosto. E assim, logo mais eu tenho novidades aí. Fiquem espertas, ligadas no Facebook. É a primeira vez, Kátia? Que bom! Então aproveita bastante, tá? Tem bastante coisa aí para vocês acompanharem, para vocês curtirem, para vocês baixarem. E tem coisa aí. E vem vindo mais ainda. Esse ano eu quero. Meu projeto esse ano é, de repente, toda semana tá colocando uma coisa nova aí para vocês. Vamos ver se vai dar certo, se o tempo vai me ajudar. Mas é a minha ideia. Quero facilitar a vida de vocês com escancante, com molde. Vamos ver. Quero muito que dê tempo. As meninas que estiverem começando, se precisar de ajuda, Face, Insta, pode me procurar. Quer ver o caderno? Quer ver o caderno, Patrícia? Vamos ver se eu consigo te mostrar o caderno. Eu não consegui postar o presente do meu amigo secreto, gente. Tu acredita? Eu ia postar sexta-feira, mas eu não consegui sair para postar na sexta-feira. Tá uma loucura. A capa do caderno que eu fiz foi para o meu amigo secreto, o projeto do Rodolfo. Abre para mim. O projeto do Rodolfo Barreto, da Feltrolando, ele fez o ano passado. Eu fiquei muito, muito feliz de participar. E aí eu não consegui ainda postar, porque o meu amigo secreto mora em Portugal, Helena. O meu amigo secreto mora em Lisboa. Ó, Patrícia, é uma capa de caderno que eu fiz para o meu amigo secreto. Aqui foi com o feltro África da Santa Fé. Aqui feltro liso, também da Santa Fé. E aí, ó, ela abre e ela tem aqui o lugar para se colocar a caneta, ó. Consegue ver? Tá começando a fazer caderno? Então é uma boa ideia. Tem ali as medidas direitinho na minha página, tá? Procura ali que tu vai ver. Eu fiz uma live mostrando como que eu monto. Vai ser bem interessante. É só feltro e EVA, então é simples de tudo. E assim, ó, é uma coisa rápida que você consegue fazer várias no mesmo dia. Corta tudo e deixa para costurar tudo junto, que tu vai ver que vai fazer muita, muita capa de caderno. E agora com o início das aulas, volta às aulas, tu vai vender bastante. Gostou, Isabel? Eu também adorei. Só que assim, ó, a falta de vergonha da pessoa que não conseguiu sair e botar o presente do amigo secreto no correio. E agora a gente coloca no correio e fica com medo, né, da correspondência da encomenda não chegar. Eu vou mandar pro meu amigo secreto, ele tá lá em Portugal, é o Oliver Ti, eu adorei. Ficou lindo, né, Helena? Eu também gostei. Ele adora abacaxi. Eu fiz já para ele mesmo.
E ele mora aí em Portugal. Eu não sei quantos dias vai demorar para chegar, né? Dizem que é bastante, acho que uns 25 dias. Mas essa semana eu prometi que eu coloco. Quem sabe amanhã. Gostou, Rose? Que legal que tu gostou. Ai, meninas, eu fiquei muito feliz de participar desse amigo secreto. Eles são muito queridos. Pena que eu não consigo participar muito do grupo. Mas foi muito legal. Agora, ó, eu enchi, tá? Eu acho que ela ainda tá murchinha. Ó, enchi toda a minha corujinha, tá? Não tem segredo. Dá atenção aqui para as pontas das orelhinhas primeiro e depois faz o enchimento do corpinho. Agora a gente vai concluir a nossa corujinha. A gente vai colocar as asinhas, a gente vai colocar os pezinhos, tá? Ah, por que que eu uso o pincel, Denise? É assim, ó. Esse pincel meu, ele é um pincel antigo, tá? Só que ele é esse amarelo aqui da Faber-Castell e ele tem aquelas cerdas bem duras. Boa noite, Bruna. Tudo bem? Bem-vinda, tá? Agora sim, ó, esse pincel ele tem aquelas cerdas bem duras. Aí o que que eu fiz? Eu cortei aqui as cerdas, deixei só bem baixinho aqui o cabelinho dele, os pelinhos, né? Para que ele facilite para mim eu empurrar da fibra para dentro, porque ela gruda aqui e entra. Vai, Francis, bom descanso, tá? Ah, é verdade. Dá para fazer chaveiro. Vê se na próxima da semana que vem você entra, tá? Para poder participar do sorteio, que tem que estar online, tá bom? Tem que estar ao vivo comigo. Não esquece, bota aí no teu celular para te lembrar. Também usa, Graziella. É bom, né? Assim, eu tenho esse menorzinho aqui que é para pedaços, para partes menores. Esse aqui já tá bem velhinho, coitadinho, já tá até colado. Tem bastante gente que usa o hashi, né? Eu ganhei um hashi da Milady, mas aí eu fiquei com tanta dó de usar que eu falei, como eu sou meio bruta assim para botar fibra, eu fiquei com medo de quebrar. Aí eu deixei ele guardadinho ali, o meu presente. Não usei, não tive coragem. Aí eu guardei meu hashi. Mas eu faço com pincel. Vocês vão gostar se vocês tiverem um pincel velho aí na casa de vocês que possa cortar as cerdas duras. Eu prefiro de cerdas duras, tá? Porque de cerdas duras a gente. Ele gruda, né? A fibra gruda nele. Usa hashi, né, Denise? Eu também ganhei, mas eu não consegui usar. Fiquei sem coragem. Palito de churrasco. Eu fiquei com um pouco de receio, Efigênia, de usar palito de churrasco, porque ele tem as farpas, né? E aí eu não gostei muito, assim. Eu achei que eu colocava e as farpas saíam até mesmo para entrar na mão da gente. Aí eu desisti. Pode ser que de repente o de bambu, né? O palito de churrasco de bambu facilite. Então, assim, ó. Aqui eu costurei, caseei toda ela e enchi. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer aqui. Os pezinhos. Os pezinhos é aquilo que eu falei para vocês, eu até deixei um mais ou menos aqui para vocês terem uma ideia, ó. É um molde em feltro, tá? Tu gosta, Lina, de usar o hashi? As meninas, eu vejo que bastante meninas usam o hashi também. Eu vou conseguir de repente um hashi para mim sem ser o meu presente para poder usar. É, ó, tá vendo? A Silvia também tá dizendo. Acho que eu vou conseguir um hashi pra mim. Sem ser o meu presente, né? Então, assim, ó, aqui eu cortei o feltro no molde. E depois eu cortei aqui, ó, o Paraná, um pouquinho menor. E a fibra do tamanho do Paraná, tá? A fibra, o forrobel, a manta. A fibra não, perdão, meninas. A manta ou o forrobel. Tá? Pra quê? Só pra ele ficar fofinho. Aí aqui, ó, eu fiz ele duas vezes, tá? A mesma coisa, o mesmo processo. E vou posicionar minha corujinha aqui em cima. Antes de eu posicionar minha corujinha em cima, eu vou fazer aqui a toquinha dela.
tá? Agora sim, eu queria que vocês me ajudassem, tá? Eu tenho aqui o grelô, as meninas que estavam com dúvida aí do que é o grelô. O grelô é essa fita pompom aqui, ó. Mini pompom. Esse aqui é o pompom pequenininho, tá? Quem não conhece, é chamado de grelô ou de fita pompom. Aí tem a fita mini pompom, tem aquele que tem os pomponzinhos que ficam pendurados. Vou comprar, Silvia, vou procurar aqui e vou achar um hashi para mim. Hashi, Helena, é o palitinho de comida é chinesa, né, meninas? É chinesa? Não sei se é chinês ou se é japonês. Me perdoa, eu acho que os dois usam. É os palitinhos de comida japonesa ou chinesa. Eu não como, meninas, essas comidas, porque eu não gosto. Mas eu nem sei comer com esse palito, hein? Então, assim, é os palitinhos japoneses, a Lina tá colocando, que usam para comer. É isso aí, tá? Então, assim, eu tenho aqui, ó, uma amarelinha, que é um amarelo bem clarinho, e eu tenho aqui a rosinha bebê. Qual que vocês acham que vai ficar mais legal na minha vovó coruja? Ó, o amarelinho ou rosa? O que que vocês acham? A gente vai colocar aqui em cima, ó. Me coloquem aí no comentário o que que vocês preferem. Ou rosinha ou o amarelinho. Qual que vocês acham que vai ficar mais bonitinho, que vai ficar mais delicado? A Graziella acha rosa, a Efigênia rosa. Rosa tá ganhando. A Denise, a Irene, ó, o rosa. Vamos lá, então, vamos colocar rosa. Kátia, Isabel, rosa ganhou, meninas. Vocês gostam de rosa, pelo jeito, né? Então, vamos lá. Vou colocar, então, o rosa. Eu vou passar a cola quente aqui. Cola de silicone, eu não testei para ver se ia segurar, tá? Porque eu acho que a cola de silicone ela demora para secar e como a gente precisa, dependendo da situação, de mais rapidez, então a cola de silicone ia me demorar muito. Então eu vou passar cola quente e vou vir com a fita por cima, tá bom? Vamos lá. Vou achar aqui o direito, porque ela também tem o direito e o avesso, né, meninas? Então, vamos lá. Vou começar colando ela por aqui pelo cantinho. Vou passar a cola quente só na beiradinha da touca e vou posicionar. Eu vou posicionar virado para mim e aí eu já mostro para vocês, tá? Vou posicionar aqui. Dá um destaque, é isso aí, Bruna. É isso aí, Helena. É o que as crianças usam, o que os adultos usam para comer as comidas chinesas. Ó, a Edna tá perguntando, tá colocando pega mil. Edna, eu não conheço essa pega mil. Eu não usei. Me explica aí o que que é essa pega mil. Eu sei que é uma cola, mas assim, eu não sei a finalidade dela. Coloca aí para mim que eu vou aprender e as meninas também. Vamos partilhar aí conhecimento. Me diz para que que você usa essa pega mil? Tu usa para o feltro. E aí tu coloca para usar só feltro com feltro, demora para secar, como é que é? Gostou, Rosângela? Que legal! Obrigada. Cola para artesanato. Vai fazer, Graziella, faz que eu quero ver. Ai, faz e me marca. Para artesanato, tá? E ela demora muito para secar, ela é que nem a cola quente, ela é mais. Esconda nada.
Feltro com feltro. Ó, Edna agora tá dando as instruções aqui do negócio. Meninas, fiquem ligadas, ó, pega mil, cola feltro com feltro. Eu não conheço essa cola, tá, meninas? Eu vou me informar. Seca rápido, Edna, que bom, hein? Vou procurar saber. Ó, meninas, estou terminando de colar aqui. Deixa eu cortar aqui a minha. Opa, tesoura errada. Vou cortar aqui a minha fita pompom. Cortei. E o que esquentar a pontinha aqui com o isqueiro. Por quê? Porque essa fita aqui, dependendo da situação, ela começa a abrir, tá? Ela começa a desfiar. Então, para que não aconteça isso, a gente utiliza um isqueiro, tá? Ai, Lina, obrigada. Ó, e aqui eu passo o isqueiro bem na beiradinha, só para ela se encolher e não desfiar, tá? E aqui a gente colocou a toquinha, os pompons da toquinha da nossa vovó coruja. Ai, mas eu vou procurar, Edna, fica tranquila. Muito obrigada pela dica aí. Ó. Aqui a gente tem os pompons da nossa toquinha da vovó coruja. A asa, eu falei para vocês que seria assim, ó, feltro com feltro, tá? Então, é um feltro na frente, outro atrás. Para não usar o termocolante, a gente pode usar a cola de silicone também, passa nela aqui, faz a dublagem de feltro com feltro. Ah, Edna, obrigada. Então, assim, ó, colei uma com a outra, tá? E o que que eu fiz? Para dar um charme na asa da minha coruja, bem simples, ó, meninas, eu peguei a tesoura de picotar e fiz uns cortes em volta, sem tirar o tamanho, tá? É só para fazer a marcação da tesoura de picotar. E aí, querendo ou não, ela vai ficar mais fofinha ainda, se é que é possível. Bem na beirada mesmo, só para pegar ali para fazer o picote da tesoura. E aí, a gente tem aqui a nossa asinha picotada, ó. O que que vocês acharam? Eu adorei a ideia do picote aqui. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou prender a minha asinha na minha coruja. Tá? Eu vou passar aqui a cola quente. Deixa eu soltar minha cola aqui. Vou passar a minha cola quente aqui e vou posicionar a asa da minha coruja. Eu coloquei ela, meninas, na altura da pupila, tá? Quem quiser colocar mais para cima ou mais para baixo, pode posicionar. Eu vou só colar um pouquinho mais aqui. Eu tô colando com cola quente, mas também dá para colar com cola de silicone. Não, mas é interessante, Edna. Tem que colocar mesmo. A gente dá dicas, né? Uma ajuda a outra. A marca da tesoura que eu uso é da Acrilex, Marlene, ó, essa tesoura cor-de-rosa aqui. Essa outra tesoura aqui é a tesoura de cortar linha que eu uso da Mundial, ó, que também é muito boa. E essa aqui é uma tesoura de picotar, ó, ela tem aqueles dentinhos para picotar, que também é da Mundial. Tá? Raquel, tudo bem? Ficou lindo, né, Silvia? E é um detalhe tão simplesinho que a gente vai colocando e vai ficando mais bonita, né? Ó, ela ficou assim de ladinho, ó.
Aí, essa aqui eu vou colar do outro lado, também na altura das pupilas aqui. Se vocês quiserem colocar em outra altura, podem colocar, tá? Sintam-se à vontade. A coruja é de vocês. Façam ela linda e maravilhosa do jeito que vocês acharem melhor. Certo? E aqui, como meu marido diz, se ela ficar com a asa para baixo, ela vai ficar parecendo um pinguim, que eu não concordei. Mas ele gosta muito que eu coloque ela com a asa dobradinha. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar os moldes, Vera, vou deixar disponível aqui na minha página e já está disponível lá no Face da Santa Fé, tá? Terezinha, fica tranquila que a gente vai deixar aqui na live, na nossa fanpage e também vai para o YouTube, tá bom? Aí, se você se inscrever lá e colocar a notificação, toda vez que a gente colocar um vídeo lá, você vai conseguir ser notificada e conseguir assistir, tá? E aproveita, se você não tem a notificação ainda da live, clica aí no ativar notificação, que toda vez que a gente entrar em live, vocês conseguem receber essa notificação, tá? Ó, eu vou colocar a minha asinha da coruja aqui, que o meu marido diz que ela fica mais bonita com o bracinho cruzadinho, ou melhor, com a mãozinha na cintura. E aí eu coloco ela aqui com a mãozinha na cintura. Opa! Tirei a cola. Pensa que os maridos não dão palpite? Dão sim. As meninas estão conversando da cola. Meninas, vocês adoram trocar experiência, eu também. Vocês quiserem conversar e podem conversar, que eu também vou pegar todas as dicas depois, hein? Ó, colei aqui as asinhas dela do ladinho, tá? Com as asinhas ali dobradinhas. E vou colocar os pezinhos. Todo por dentro do charme da coruja, é isso aí, Sá! Então, assim, ó, o que que eu fiz? Vocês podem ver que as minhas corujas ficaram de pé, tá? Devido a essa base no pezinho. Como elas são leves, então elas ficaram de pé, tá? Não precisa de muita coisa para elas ficarem de pé. Elas precisam estar bem cheinhas, tá? Elas não vão estar estourando, mas elas precisam estar bem cheinhas, não podem estar enrugadas, até porque a peça enrugada ela não fica tão bonita, tá? Então, assim, coloquem fibra na peça de vocês e não tenham dó, tá? Mesmo de pinguim, ó. Um pouquinho para lá, um pouquinho para cá, tá? Meio abertinho assim. E aí eu vou colocar a cola aqui na parte de trás e sem E aí, eu mostro para vocês. Então, eu vou colocar a cola aqui embaixo e vou posicionar a minha vovó coruja aqui, para que ela não fique torta. Ó, aí ela vai ficar de pezinha assim. Eu vou segurar um pouquinho porque a cola ainda tá quente, tá? Mandar cola para Lina. Tá vendo, meninas? E aí ela vai ficar de pezinha. A minha cola aqui ainda tá quente, tá mole ainda. Vamos ver aqui como é que ela está, que eu acho que ela está tombando para frente. Aí, acho que agora já esfriou, ó. E aí a minha corujinha vai ficar de pé. Aqui eu tenho a pequenininha e a minha cola ainda tá mole, ó.
Aqui eu tenho a pequenininha. Vou passar mais cola, meninas. Não vou conseguir deixar ela caindo, não. Aguentem aí um pouquinho. Deixa a minha cola esfriar e fixar bem fixada. Ficar bem durinha. Me mandem aí o que que vocês acharam da coruja pronta. Quero ver a opinião de vocês. O que que vocês fariam para mudar? O que que vocês fariam para ela ficar mais bonita? As meninas gostaram, que bom. O que que vocês colocariam mais nela? Aqui eu ainda vou colocar um óculos. Eu vou fazer um óculos de aramezinho e vou colocar aqui no meio, ó, dos olhos, para que ela fique mais vovó. Peraí, povo, que eu tô segurando aqui para ela secar. Para ela esfriar, né? Não é para ela secar. Ó, ficou de pé. E a vovó coruja? Viu? Como que eu cobro, Thaís? Bora lá. Ó, aqui nós temos um corujão. Aqui nós temos uma corujinha. Ixi, olha ali, ó, vai vindo um bando de corujas. Muitas corujas, muitas corujas. Corujas e mais corujas. E aqui eu tenho, então, um batalhão de corujas comigo. O que que vocês acharam do meu mundo de corujas? Ai, minhas corujas lindas. Um ponto de luz. Gostei, Marlene. Gostei de ti. Eu adoro tinta no feltro. Não mexeria em nada, Denise. A Silvia também não mexeria em nada. Ai, que legal. Gostaram, meninas? É o corujo, é isso aí, Rose. Ai, eu amei, gente, fazer esse monte de coruja. Vocês não fazem ideia. Scan Cut. Vocês têm que adquirir uma Scan Cut. Vocês vão amar o negócio funcionando e nos salvando dos apuros do tempo. Ama coruja, Edna. Tamanhos do molde, Graziella. Essa aqui é de 30. Essas daqui são de 15 e as pequenininhas são de 9. Tá? As pequenininhas, assim, o molde ele vai estar nos três tamanhos para vocês fazerem. A única coisa que não vai estar no molde vai ser a roupa da nossa vovó coruja que eu fiz com vocês aqui. Tá? Aí, é isso aí, Susan. Eu também gosto de ponto de luz. Ela fica mais meiga, né? Agora aqui, me perguntaram de preço. Vamos lá, a Thaís perguntou de preço. Thaís, preço é uma coisa muito complicada de eu te dar. O que que acontece? Aqui na minha região, para você ter uma ideia, tem uma variável muito grande de preços. Então, vamos supor, vai ter um dia que eu vou pagar o feltro 14. Vai ter um dia que eu vou pagar o feltro a 18, entendeu? Vai ter um dia que eu vou pagar o feltro a 13. Então é muito complicado da gente fazer o preço. A fibra, às vezes a gente paga 23, às vezes eu chego a pagar 28, né? Então, assim, é muito complicado eu te dar o preço. Mas o que que a gente faz com a questão do preço? A gente faz o feltro que você vai utilizar com Léo, bem-vindo! Do México. Já tirou os moldes, Bia? Que bom! Faz e me marca, tá? Então, assim, o preço é muito complicado de eu te dar. O que que a gente faz? A gente faz o cálculo por metro, tá? O quanto que eu vou gastar no metro do feltro, quanto que eu vou conseguir tirar. Passo sim, Sá. Passo sim. O que que a gente vai, quantas corujas ou quantas peças a gente vai conseguir fazer com aquele metro de feltro? Quanto que a gente vai gastar de fibra, mais ou menos ali em média, tá? Linha,
diversas outras coisas. Falando em linha, depois eu vou falar para vocês o que que eu fiz com a pesponto, que na verdade eu mostrei ali que eu fiz os cíliozinhos, né? Que quem não quiser fazer, pode fazer o ponto de luz ali que as meninas falaram, que fica muito legal. Beijos, Elisângela. É, para você ver, Marlene. Então, assim, é muito complicado. Se eu falar para ti que eu vou cobrar uma coruja 60, de repente o 60 me atenda, mas não atende você que tá aí do outro lado comprando feltro em outra cidade. Então, é muito complicado de eu dar o preço. Mas soma todo o material que você vai usar, tá? Soma todo o material que você vai usar, mais o tempo que você vai investir e vê ali quanto que você vai conseguir. De lucro ou o que você vai querer na sua margem de lucro do preço da peça, tá? A gente pode um dia aí até marcar de deitar trabalhar essa questão de preço. Eu vejo que tem muitas meninas com dúvida para a gente conseguir aí tirar um pouco das dúvidas, tá? Que eu acho que é uma parte bem importante e a gente consegue parar um dia assim para conversar sobre precificação de peças. Até essa mesma questão da valorização do artesanato, eu acho que é uma coisa legal, tá? Eu vou tirar a minha coruja daqui, o meu corujão daqui, e vou mostrar para as meninas que não estavam na última live, ó, o meu cisne lindo, que eu tô muito, muito apaixonada. Que é da apostila, que vai vir a semana que vem, com o outro cisne imenso de parede, tá? Eu vou colocar ele aqui na minha frente. É esse, com esse cisne imenso aqui que vai na parede. As meninas que ainda não viram, ó. Ele é um cisne para decoração de parede. Então, é a apostila que a gente está liberando agora no dia 20. Vai os dois moldes juntos, tá? E a gente faz o envio dela agora no dia 20. Ele fica assim para ser preso na parede e o menorzinho ali para centro de mesa, para fazer para reduzir, colocar topo de bolo. Aí vai aí diversas opções. E quem não viu, a gente tá ali também com a que foi disponibilizada para minha primeira apostila do ano, que eu tô muito, muito feliz. Que é uma apostila assim que eu gosto muito, porque eu adoro criança. E eu não vou conseguir abrir aqui. E aí são todos os fantoches do Divertidamente, a alegria, o medo, a tristeza, o nojinho e o raiva. São todos eles dentro da mesma apostila que a gente fez para a minha primeira apostila do ano. Eu tô muito, muito feliz, porque eu gosto muito desses fantoches. E para as crianças, assim, eu acho que é uma coisa muito legal para eles conseguirem se comunicar e mostrar para a gente o que que eles estão sentindo. A zebra, as meninas que não viram e me pediram para ver a zebra, ela é 3D, dá para ver? Deixa eu ver se eu consigo abrir. Eu embalei, meninas, as minhas peças, porque assim eu vou guardar as minhas peças para a gente começar a nossa coleção de 2018. Então eu vou começar a expor as peças que a gente for fazendo em live, eu vou colocando elas aqui, ó. Então a minha zebra, ela é 3D, ela fica de pé sozinha, tá? E é da minha coleção Safari, que eu tô fazendo aos pouquinhos, e tem a girafa, que é muita coisa para mostrar para vocês, mas assim, eu vou colocar ela deitada aqui só para não me atrapalhar. Mas assim, aos pouquinhos eu tô trazendo coisas para vocês que vou disponibilizando, vou mostrando, e aí se vocês quiserem conhecer, entrem lá na minha lojinha, vai ter bastante coisa legal. Semana que vem, meninas, não esqueçam, tem o um sorteio com uma dessas apostilas que vocês vão escolher, tá? Para ser sorteado na segunda-feira. Então, não esqueçam. Estejam todos aqui na segunda-feira, 18 horas, Salvador, 19 horas, horário de Brasília, para a gente fazer a live e fazer o sorteio. E vai ser uma peça de Páscoa, tá? Gostou da zebra, Edna? Gostaram da live, meninas? Eu faço a live para vocês. Então, se vocês me disseram que vocês gostaram, a gente vai sempre tentando aí trazer uma coisa legal,
Que bom. Ama também o Flamengo, Marlene? Marlene, o Flamengo foi a primeira apostila que eu fiz. Eu amei fazer aquele Flamengo. Ele tá embaladinho ali em cima. Gostaram, meninas? Que bom. A Fátima, a Rose. Eu agradeço muito, muito, muito a presença de vocês. Fico muito, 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 muito feliz. Espero a semana que vem trazer uma peça que vocês gostem, que vocês façam, ofereçam para o cliente de vocês. Vendam, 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 vendam muito. E também aprendam, né? Porque a gente aprende e partilha o que a gente aprende. Não tem problema, Isabela. A gente vai deixar disponível. E aí você assiste ou no meu perfil, lá no meu canal do YouTube, ou então na fanpage, tá bom? Obrigada, meninas, pelas mensagens. Fico muito, muito feliz. Espero vocês a semana que vem. Não esqueçam, tem sorteio. Pessoas eu tenho aí? Não dá pra ver? Tá, assim, ó. Eu vou deixar o vídeo disponível, tá? Vocês conhecem a Educar? Quem que conhece a Educar? Não sai agora da live, tá? Eu vou fazer uma proposta aqui para vocês. Me digam quem que conhece a Educar e quem não conhece. Calma, Andréia, não sai ainda. Fica um pouquinho aí que eu vou fazer um negócio. Eu esqueci de fazer. Conhecem? Vocês já acessam a Educar? Já conseguiram ver cursos? Sem ser os cursos que eles pagam, passam ali abertos para todo mundo assistir. Helena, conhece a Educar, Helena? Dá para assistir pela internet. Assina, tá? Quem que não assina? Vamos fazer o seguinte, ó. A Santa Fé, com esse projeto do Eterna Arte, tá? Eles lançaram esses vouchers em parceria com a Educar para que as pessoas tenham 30 dias de acesso gratuito à Educar, tá? Então, assim, ó, eu tenho aqui comigo 42 vouchers. Tá? Não assistem? Tá, então assim, ó, as meninas que não conhecem ou as meninas que não assinam, tá? Que as assinantes não vão conseguir usar. Então, assim, as pessoas que ainda não conhecem e as pessoas que não assinam, vamos lá. A Educar é um site, tá? É um portal onde tem diversos cursos, tá? Tanto de artesanato, culinária, fotografia. Tem 1 milhão de coisas dentro da Educar. É um site fantástico, tá? Quem tá começando agora é assim, gente, é um mundo mágico, tá? As meninas que assinam aí sabem o que eu tô dizendo. Então, assim, ó, a Santa Fé em parceria com a Educar, com o lançamento da coleção Eterna Arte, lançou os vouchers para dar acesso de 30 dias gratuito para o pessoal que quiser acessar a Educar. Tá? Eu não fiz porque eu sou assinante, tá? Então, eu não utilizei o voucherzinho, mas eu tenho aqui 42 vouchers para quem quiser utilizar esses 30 dias da Educar, tá? Esses 30 dias do voucher são gratuitos. As meninas estão dizendo que é maravilhoso, exatamente. Então, assim, quem tiver interesse, me manda no Whats, tá? O WhatsApp está fixado aí nos comentários. Eu só tenho 42, eu não tenho mais. Como a promoção está terminando agora no dia 31 e eu tenho esses 42 aqui, eu resolvi passar para vocês para que vocês conheçam a Educar, conheçam os cursos, as meninas que estão começando. Eu acho que assim, ó, é muito, muito, muito legal, tá? Vocês vão conseguir ter uma visão de diversas coisas, inclusive para divulgar, para tirar foto, para quem trabalha com costura, aprender a costurar, são 30 dias gratuitos com o voucher. Então, vou fazer o seguinte: eu tenho 42, tá, vouchers.
Eu vou mandar para as 42 primeiras pessoas que entrarem em contato comigo nesse Whats que está fixado aí embaixo no, nos comentários, em cima, né, nos comentários de vocês. Mandem para mim um eu quero ou me chamem no Whats, que eu vou fotografar a parte de trás aqui, ó, eu vou só cobrir. Ele tem um códigozinho, tá? Que vocês vão entrar no site lá da Educar e vão colocar esse voucher. Ele vai pedir um cadastro. Eu não sei exatamente como é, mas assim, logo que vocês colocarem ali, vocês vão ver. Eu estou distribuindo porque ele tem a validade até o dia 31 de janeiro, tá? E eu não quero que vocês percam, eu quero deixar com que vocês tenham esse acesso. Então, assim, ó, pelo Whats, me mandem um eu quero, me chamem ali, que eu vou fotografar o código e mandar para vocês. Cada código eu vou mandar para uma pessoa para que vocês consigam acessar. Aí lá vocês vão conhecer a Educar por dentro e ver depois se vocês querem assinar, se interessou, se não interessou, aí vai do critério de vocês, tá? É um presente meu para vocês, para que vocês tenham aí outras ideias, consigam ver ver os outros lados aí da Educar, tá? Não deixem de me mandar no Whats, só que eu só vou conseguir ver pelo Whats, tá, meninas? Pelo Face ali não tem condições porque ele embaralha os comentários, eu não consigo seguir por ordem e eu posso ser injusta com alguém. Então me mandem no Whats que eu vou seguir ali pela ordem de chegada do Whats e os 42 primeiros eu vou enviar o código, tá? Dado o recado. Então, assim, ó, muito obrigada. Adorei estar aqui nessa live hoje, cheia de coruja, cheia de coisas. Fiquem, ligados que tem a live essa semana da Scancut, tá? Com a cortadora, explicando detalhes e mostrando a máquina com calma, tá? O feltro laminado, eu vou deixar para mostrar para a próxima, porque senão eu vou ficar segurando muito vocês. Tá? São feltros laminados da Santa Fé, tão lindos, maravilhosos, e eu quero mostrar para vocês com calma, tá bom? Então, assim, para a próxima live eu mostro com calma ele detalhadamente, certo? Fiquem com Deus, fiquem ligados, tem live da Scancut essa semana, e a semana que vem tem sorteio e mais uma live. Boa semana. Não esqueçam da live da Scancut e a live da semana que vem, certo? Fiquem com Deus. Tchau para todo mundo.